lá na fábrica, pela fábrica. Entendeu? Tá muito cheio o ônibus. A cara descarrega a cabeça primeiro. Tá legal? Aqui, né? Como é que tá lá aí, mano? Pode ir.
banana. Tá legal o lugar? Tá bem escuro, mas tá legal, tá aparecendo esse cara. É, aqui nesse cara não tá legal, ó. Tô com medo lá, caralho.